aí, que eu também botei as cadeiras para cima também, desocupei aqui essa parte aqui da bancada do móvel. E agora eu vou lavar a louça também, tá? E preparar para fazer o almoço, que são 9h50, acabei de ver. Daí eu vou fazer tudo isso antes de buscar meu filho na escola. Esqueci de falar, na lavanderia também eu vou dar uma organizada. Esses panos aqui, gente, eu tava deixando aqui secar, né? Porque tava de molho. Aí eu tô aqui com roupa num balde de molho também. E roupa para lavar. Tô com bastante roupa pra separar pra lavar. Ali também tô com tênis e uma sandália pra lavar, que tá imundo, gente. A minha lavanderia é pequenininha. Tá vendo? Vocês viram aí? Mas tem muito. Gente, parei só pra vocês verem. Olha isso. Olha o caldo preto que tá saindo aqui da copa, olha. Tá vendo? Agora eu vou tirar todo o sabão aqui com rodo. Depois eu vou jogar uma aguinha limpa pra tá enxaguando. Aí eu parei só pra mostrar pra vocês. Porque às vezes a gente olha e parece que não tá sujo. Mas quando a gente vai
Joga uma água que a gente vê o quanto que tá sujo, olha. Tô indo jogando aqui pra cozinha, que é mais baixa. Amores, vocês viram aí que loucura que tá aqui em casa, muito correria, limpeza pela casa toda. Ó, gente, no momento tá assim, ó, a casa, tá? Aqui tem muita claridade, gente, por causa desse negócio aqui que eu tenho aqui no teto da cozinha. Daí, eu coloquei, ó, roupa pra lavar, uma máquina cheia, ó, gente, tá cheia de roupa pra lavar. Eu já limpei a copa, daqui a pouco já mostro pra vocês como ficou. E agora eu já passei um pano aqui no chão. E a gente acabou de almoçar, ó, fiz almoço, já tenho louça aqui pra lavar de novo. Vocês viram que eu lavei louça, agora eu nem vou filmar a lavação de louça de novo, porque senão vai ficar muito repetido e muito grande o vídeo. Daí, gente, olha isso aqui. Acabamos de almoçar, agora eu tenho que tirar essas panelas daqui, tudinho, e deixar tudo organizadinho no final da tarde, que eu ainda vou bem em cima na obra lá. Então, gente, é isso, tá? É muito serviço por aqui. Então, gente, se você já gosta desse tipo de vídeo, já senta o dedo aí no like, se inscreva, gente. É só vir nessas letrinhas vermelhas que tem aqui embaixo e inscreva-se. Não esqueça de ativar o sininho de notificação pra você acompanhar a minha loucura, gente, que a minha vida é uma loucura. É uma rotina muito doida. São 3 crianças, então dá muito trabalho, tá, gente? Então, a casa é grande, então é muita coisa pra fazer. Tá, gente? Então, vem ser minha amiga aqui no YouTube. Se você quiser me acompanhar também, lá, me seguir lá no Instagram, vou deixar aqui também na descrição desse vídeo o link, tá? É Cantinho da Mimi, com tracinho no final. Então, vai lá que eu sigo de volta também, tá, gente? Então,
Bora dar continuidade a esse vídeo que tá uma loucura hoje, muito cansaço. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Então, já dei uma arrumadinha aqui na cozinha. A copa vocês viram aí, ó. Já tá arrumadinha, tá lavadinho o chão, tá bem limpinho. Troquei os papelzinhos da Chante. Aí aqui na cozinha a gente já tá tudo assim, organizadinho, tá? Tá bem arrumadinho já. Aí botei essa toalhinha aqui. Aqui botei uns tapetinhos, gente. Aí aqui tô com o fogão já limpo. As louças estão ali, vão secar sozinhas, gente. Depois eu pego e só guardo, porque tá bem difícil, tá bem corrido aqui pra poder tá secando louça. E aqui, gente, eu botei essa forma da minha sogra pra devolver ela. Aí, aqui botei esse jarro, gente, com água sanitária pra botar os biquinhos que de vez em quando eu coloco pra poder tá higienizando. Aqui eu coloco água na garrafa também, gente, que é pra poder eu ficar vendo mais ou menos a quantidade que eu tô bebendo de água. Já enchi agora de novo. E por enquanto tá aqui assim. Agora eu vou partir pro meu quarto, pro banheiro lá e pra sala. A roupa tá batendo, tá? Eu já desocupei aqui o cesto que eu tinha mostrado pra vocês, ó. Já desocupei o cesto, né? Daí algumas coisas vão ficar de molho bebendo. Agora eu vou pegar essas coisinhas e bora partir pra outra parte da casa. Porque serviço... Eita, caiu. Porque serviço aqui, gente, é o que não falta. Bora lá. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Up days.
Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Thank you.
bem, meus amores? Vim aqui finalizar o vídeo com vocês. Tô esgotada, meu povo. Tô muito cansada, gente. Tô num cansaço que vocês nem imaginam, gente. Então, eu já finalizei aqui em casa. Já tá de tarde, tá? Eu ia tomar um banho depois de vir falar com vocês, mas aí eu resolvi já finalizar o vídeo, tá? Pra poder... Eu tá tomando banho, dando banho nas crianças, né? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu gravei com muito carinho, tá? Tentei me gravar o máximo que eu pude aí. Foi um dia muito cansativo mesmo, mas muito produtivo. Consegui fazer bastante coisa. Eu ainda vou fazer, gente, muita coisa. Mas não vai ter como eu ficar gravando tudo, tá? Pro vídeo não ficar muito longo. Então, você que é nova aqui, muito obrigada, seja bem-vindo, tá bom, gente? Volte sempre, vocês não sabem como que é bom ter vocês aqui comigo, tá? E você que caiu nesse vídeo, se inscreva aí, vem fazer parte dessa família, vem ser minha amiga aqui, meu amigo, né? Que temos homens aí também no canal. Então, gente, seja muito bem-vindo, se inscreva e que Deus abençoe você. Deus dê uma ótima semana a todos vocês, tá bom? Fiquem com Deus e muito obrigada. E deixa o like, gente. É muito importante vocês deixarem o like. Você que é inscrito aqui, confere aí se o sininho tá ativado pra você sempre receber notificações de vídeo novo, tá bom, gente? Um grande beijo. Quer dar tchau pra eles, filho? Tchau, gente. Olha aqui. Tchau. Olha, gente, que coisa mais linda, meu neném. Oi. Dá beijo, manda beijo. A gente se inscreve, compartilha. É, gente, se inscreve, compartilha e deixa o like. E se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. Tchau. Tchau, pessoal. Beijão, fui.